Fala pessoal, boa tarde. É com muita alegria e satisfação que eu tô lançando o meu canal do YouTube. Eu me chamo Marina César, sou nutricionista, sou empresária, empreendedora e lancei esse canal aqui para você que pensa em empreender ou que já tem algum negócio, que quer se desenvolver. Então aqui eu vou trazer algumas dicas sobre empreendedorismo, nutrição, saúde, bem-estar, gastronomias. Vou trazer algumas receitas que sejam básicas, fáceis de fazer em casa e espero poder contribuir, né, e também aprender muito com vocês, tá? Então se inscreve aí e me segue que lá vem muita coisa boa por aí. Um abraço e até os próximos vídeos.